Fala, senhoras e senhores, como é que estão? Começando mais um videozinho aqui no nosso canal. Hoje a gente vai dar um grau no carango, um grau merecido, dar uma lavada. Vou trocar o aparelho de som do meu carro, vou colocar um doidinho, mas ainda mais pra frente. Primeiro agora eu só tô passando ele pra frente pro meu parceiro Romarão. Inclusive vou bater uma água na casa dele, né? Porque mora em apartamento, você tá ligado como que é, não pode jogar água no carro no apartamento, meu Deus. Então a gente apela pros amigos. Gurizada, é isso aí, vou chegar lá. Você que não é inscrito aí, pô, inscreve-se aí, cacete de agulha. Já deixa aquele like maroto pra começar logo no vídeo. E pô, gurizada, a galera tá me pedindo aí a camiseta do canal, adesivo e tudo mais. Vocês que me encontram aí no evento, tudo mais que eu tô participando, gurizada, entre em contato comigo aí, ou com a minha dona patroa, que nós desenrolamos uma camiseta pra vocês. Sempre a gente leva a camiseta, tanto a camiseta e adesivo, pra tá passando pra gurizada aí, disponibilizando pra todo mundo. Pode crer? Segue o fluxo aí e bora pro rolê. Ao vivo. Aí ó, acabei de chegar aqui na casa do Romário, o menino famoso bombado. E é pra ele que vai o nosso som. Vamos arquivar o carro dele, porque meu amigo, olha esta lua. Não tá dando. Não tá dando. A gente vai tirar o som do carro dele aqui. E vamos ver se nós não consegue botar fogo no teu carro, né? Se botar fogo, eu vou andar de palho branco. Allah, poxa, sacramento. Estamos aqui dentro do carro do Romário já. Xing Dong. Se liga o som Xing Dong que ele tava usando. Ele fala, Bluetooth quando liga. Hi Bluetooth ainda, parecendo aquelas caixinhas que você importa da China. O Bluetooth não funciona. Inclusive ele só tá trocando essa treta aqui por conta do Bluetooth. Não, e olha, ficava um fio aqui, velho, que loucura é essa? É do sinal Bluetooth isso aqui. Vamos arrancar essa fiação louca aqui e colocar um som decente nessa treta. Deixa aí, passar o meu aqui pra ele. Já tirei aqui a moldura em volta. Olha que pepita, meu Deus. Aí eu botei fé no rolê. Ó, deixa eu ligar esse clarinescência aqui. Aqui, esse clarinescência. Rapaz, aqui eu vou falar, hein. Ó, é bom mesmo é a gambiarra que eu fiz no pé ali, ó, pra esclarecer o pé. Tá tudo sujo lá, mas repara não. Desse outro lado aqui, minha querida esposa já meteu a bica no LED lá, já virou uma tragédia, né? Aí você já viu. Isso aí, vamos tomar um cafezinho esperto aqui e arrancar essa treta desse som pro Romário escutar um Spotify, meu Deus. Aleluia. Yeah, I'ma never get sleep. Running around the same dark street. Running around my head all week. She a goddamn freak. Body got me locked in deep. Bet I'm terrified of heights this steep. Thought I saw her in my dreams, but it's clear now I met her in my nightmares. She's a figure. Mas diz que é romântico, rapaz, ainda, senhor. Diz que é romântico aí, eu procuro. Vamos lá, meninas. Disponível. Menina disponível, contato aqui, ó, é 99... Não. Olha a maçaroca que tá essa fita aqui, meu Deus. Nossa senhora. Olha o peso. É porque não dá pra passar ao vivo o peso pra você. Mas, mano, tem nada aqui dentro, mano. É um lixo, pode jogar fora. Nossa senhora. Tá. Nós vai ter que desvendar o mistério do Mr. M aqui pra gente conectar na treta aqui. Porque, né? Fedeu. Diretamente no YouTube. Rapaz, o Romário deu uma saída ali pra comprar uma fita isolante. Eu tô destrinchando o cabo que vai ligar atrás do som ali. Meu amigo, pra mim entender que isso aqui depois tá fugido. Olha a tragédia que tá isso aqui. Santa mãe de Deus. Ainda bem que só tem dois falando de porta, não tem mola, não tem nada. Aí fica mais de boa fazer a ligação. Mas se tivesse mais coisa, eu ia ter que levar lá pro meu amigo Ursão, velho. Porque só ele pra entender que essa treta aqui, você tá doido. Você conhece o Romário dos Aspiradores?
Sacramento. Olha, vai espirar meu dedo, viado. Olha aí a maçaroca. Finalizamos a treta. Só ligar. Segura aí, Romário. Vamos ver se não vai pegar fogo. Se pegar fogo, já sabe. Vou andar de palio. Olha que pepe. Dei conta, ursão. Um abraço, Naldinho, é um prazer estar aqui. Tá pegando outra porta, não? Microfone da 92. Não. Programa com a Tá, sua pô, equipe. louco. Eu te disse que as casquinhas não são a mesma, né? A casquinha dele tá lá no seu carro. Sacramento. Vamos tirar a casquinha do Romário, então. Vamos. Tirar a casquinha sua, né? O cara anda com um balde dentro do carro. Aqui, ó. Tem que arrancar essa casquinha e pôr lá. Essa quarta-feira, Romário. Será o fim da casquinha? Será o fim das casquinês. Boa! Brinde! Um desse, vem com som? Você tava ali, né? Epa! Arranquei o pedaço do portão do gato. Sério? Quebrou? Não, só saiu. Meu Deus! O cara vem instalar o som e quebra seu carro, velho. Como assim? Sacramento de Deus. Vai acabar com tudo o carro. Acabar com meu carro. Zzz. Fogo. Sai fumaça normal? Meus amigos Mr. M, acabei de montar o som aqui no Carango, ó. Uma bela de uma bosta. Só pra provisória essa treta aí. Enquanto a gente não dá start no kit de mídia. E olha lá meu som no carro do Romário. Opa, oh, peraí. Essa pochete aí, velho. Cerveja. Opa, mas que marombeiro, pochete, Não tudo. tinha, não é cerveja. Não beba. Vai, seu pinguço da porra. Agora a gente vai começar as lavagens aqui. Vou falar pra você, os carros tá jogado, hein? Jogado. Vamos ver se consigo grudar a GoPro aqui e vocês assistir ao vivo. Vai lá o Choroboy, ó. Isso aí, Mr. M. Agora vamos começar a lavar os carangos. Olha a cor do branquelo. Não dá nem pra ver mais que é um branquelo. A câmera é a prova d'água? Não, velho! É matar o coração, cara. Olha aí, já fez o corte do intercap já, mãe? Já, vai chegar. Aí sim, eu boto pé, hein? Vamos tirar o grosso aqui enquanto isso. Daqui a pouco nós dá ali intercap, papai. Então bora. Acompanha aí o rolê. Eita porra! Vai, monstro! Vai! Lá veio o carro pra caralho! Eita porra! Não dá, velho. O cara lavou o carro 3 vezes. Ah, se foder! Olha, o sol já, a sombra já tá chegando no carro e nós não terminou ainda. Caralho, velho, olha a sujeira que tá o carro. O Romário já é a terceira vez que ele lava o teto do carro dele. Eu não aguento mais. Eu queria pegar água pra lavar aqui a parte de baixo do meu carro, mas tá difícil. Não sei o que acontece. Aí, falta só a roda da frente, ó. E lavar de baixo ali já era. Não é não, Mr. M? Fala aí. Eita porra! Tô velho demais. Ó, o que eu falei? O que eu falei? Acabou de desligar a máquina, ó. Tá passando no capu agora de novo. Moço, tá limpo. Olha, tá parecendo meu irmão. Daqui a pouco vai querer sopar os parafusos da roda. Não aguento isso não, não aguento. É que
passei o shampoo, agora tô passando hidratante, entendeu? Ah, hidratante. Tá, Claro. Hidratar meu ovo, rapaz. Cacete. Pelo menos liberou a máquina, deixa eu lavar do outro lado agora. Ó, o cara fala de mim, velho, mas não para de lavar esse carro, ó. Eita porra! Tá gastando toda a água da casa. Com bronze agrícola ainda, hein? Que coragem. Aqui tem coragem. Ah, terminei meu carro. O Mário tá como? Desligou a máquina e tá ali, ó, lavando o teto ainda. Vou falar uma coisa, isso é pra ir pro vídeo. Tem que cuidar do seu carro igual você cuida da sua mulher. Ó, mas você nem tem mulher, rapaz. Por isso. Puta merda. Essa foi foda. Tá piscando, tá gravando? O que você tá procurando? É a primeira vez que vou usar isso na minha vida. Olha a cor das unhas do homem. Tá cavando. Rapaz, você não vai dar conta de usar esse abridor. Meu Deus. Não abre. Não, deixa eu abrir lá dentro, tá esquentando. Vai. Tô. Corre. Isso aí, senhoras e senhores. Tomar uma cervejinha agora. Finalizamos a treta aqui já. Só deixando aberto ali pra dar uma secada. Finalizou a treta então? Sim. Bom, som instalado, carro lavado. Hora de dar uma cervejinha. É nóis. Vamos ficando por aqui também, né? Até o próximo vídeo. Valeu, fui!